struggles till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on voltando aqui agora com vocês, depois que eu demonstrei o tênis aí, com uma calça clara e outra escura, e também usando uma bermuda, como você pode ver pelo vídeo, modelinho da New Balance, já vou mostrar certinho para vocês o nome do modelo. E aqui está a opção que tinha, é o New Balance 247, tá aqui o código barras, o modelo certinho aí para você poder conferir, eu quase 41. Aqui a caixa do modelo, a caixa é bem bonita, a cor aqui cinza, veio certinho, não veio amassada, não veio rasgada, tudo dentro dos conformes, parte de cima aqui dela. Vou tirar aqui o modelinho e já vou dar um visu para vocês dele de primeira. Tá aqui a parte lateral dele, a parte traseira aqui do mesmo. Essa cor aqui clássica, preto com branco, um pequeno puxador aqui, alto lateral aqui dele, as laterais aqui são equivalentes, tá pessoal, não tem diferença entre as duas. Tá aqui a parte do bico, do cardaço e também aqui da língua, com o nome do modelo. Um modelinho que tem a língua inteiriça com tênis, tá? Não tem aquela divisória, é inteiriça mesmo. É um pouco difícil de calçar, mas nada que um pouquinho de força e levantar a língua pra cima vai calçar certinho no seu pé, tá? E com o tempo também vai ficando mais fácil de calçar ele, porque ele vai alaciar bastante. Parte aqui da sola, uma sola aí feita com bastante borracha. Borracha aí dá um grip excelente pro tênis, tá? Tem bastante ranhura também, sola aí boa, tem um grip bom. A entressola aqui é média, tá? Média pra dura, não é tão macia assim não. Parte aqui da boca do tênis, onde vai o pé. Aqui uma etiquetinha bem simples, tá? Nem balas, que cuidados básicos com o tênis para ele durar mais, também em relação à troca dele. Vou tirar aqui a palmilha para você poder conferir. E aqui está a palmilha na cor aqui preta, vem escrito aqui New Balance nela. Palmilha aí de média para fina, vamos ver aqui a espessura dela, macia até. Aqui na língua não vem nada, vê se é New Balance. E a etiquetinha desse modelinho aqui vem aqui na parte lateral
dele. Um ar aí bem difícil de mostrar pra vocês, mas tá aqui. Vê também o QR Code aqui nele. E pessoal, esse foi o vídeo, tá? O vídeo é extremamente objetivo pra demonstrar esse molinho aqui no pé. Qualquer dúvida, deixa os comentários aqui embaixo, como é de costume no canal. Vou tentar responder a todos da melhor forma possível, sempre visando aí ajudar vocês de alguma forma. Então pessoal, até o próximo vídeo e até o próximo tênis. Tchau, tchau!